O que eu quero é dano, galera. O que eu quero é dano. Quando eu fizer um NG+ e tiver 4 slots, aí eu pego 3 de dano daquele amarelinho que eu mostrei pra vocês e 1 de manuseio. Aí vale. Ou aqueles que são mesclados, né? Com manuseio, mas... É, vai de achar a bobina certa, mano. O ruim é isso, achar a bobina certa, né? Elas são top, Ramon. Eu vi na DLC, cara. Eu achei elas na DLC. E aí, Mike, tudo bem? Obrigado pelos 213 likes, galera. 214 agora. Você que deu esse último like, valeu. Ó, o neném. Vamos começar já. Isso, vamos começar a apelação já. Sobe, mano. Nossa, ela não sobe nos Paranauê, mano. Vai. Puta, né? Acertei no lugar errado, hein?